E aí galera, aqui é o Neil e hoje, sexta-feira, dia 25 de março de 2022, temos mais um Zur, como toda sexta-feira, e vamos dar uma olhadinha no que ele trouxe aqui pra gente. A arma exótica que ele trouxe pra gente essa semana é a Telesto. Pra quem não conhece a Telesto ainda, ela é uma arma terrível que já quebrou o jogo várias vezes, com várias interações que ela não deveria ter e... Enfim, já contou como kill de corpo a corpo, o dano explosivo dela atravessa paredes e objetos imunes. Enfim, eles constantemente, desde que a arma existe, ficam consertando coisas no jogo e ela acaba quebrando sem intenção. E eu tenho certeza que os amantes de Telesto, mais uma vez, vão me odiar por estar falando isso, mas cara, ela nunca foi uma arma que teve um espaço... com um dano sustentável, com um DPS bom, nem com desconstrução de partículas ela conseguiu um dano decente. Claro que tem algum emprego ali, às vezes você quer dano de explosão de vácuo, você quer deixar ali as granadinhas dela ali para explodirem um pouco depois, para matar e dar um spawn trap nos inimigos, mas cara, ela nunca foi uma arma que teve um bom lugar aqui no jogo. E eu acho que vai continuar sendo. Tem vários outros fuzis de fusão, mesmo os lendários, que tem um dano e um DPS muito mais legal que o dela. E vamos deixar assim. Mas claro, como eu sempre falo, se você não tem ainda, pega ela. Vai que um dia ela ganha um buff, vira meta. É sempre importante você ter ela, nem que seja na sua coleção. Rastreador de inimigos, ele é um exótico que... Ele é usado por algumas pessoas no PvP. Ele marca os inimigos, né, que você tá trocando ali, causando dano, e quando eles estão com vida baixa, para você saber aonde o seu inimigo pegou um cover, principalmente no PvP. Existem pessoas que gostam de usar esse capacete do caçador, eu particularmente acho que não tem necessidade, mas ele é usado por algumas pessoas, e se você acha interessante poder saber para onde seu inimigo foi ali depois que ele pegou um cover, pode testar e ver o que você acha. Marchadora de Dunas, ela já foi a rainha da limpeza ali, principalmente durante a época na season passada da build do Martelinho do Titã. Infelizmente agora ela não funciona mais tão bem quanto ela funcionava antes, mas ainda assim é um exótico muito legal para limpeza de corpo a corpo. Depois que você corre um pouquinho, você ativa o perk dos atuadores lineares dela, e aí você causa um dano em área de arco ali, que é muito legal para limpeza. Vale a pena aí o teste. Se você tem uma build de corpo a corpo no Titã, com certeza é um bom exótico que você vai poder usar para limpeza. Aspecto Ofídico, ele é um dos melhores exóticos pro arcano para você usar de forma passiva. Ele melhora a velocidade de prontidão, recarga de arma, várias coisas para você mirar, você mira mais rápido, você troca de arma mais rápido. Ele é muito legal agora nessa temporada que a gente tá com meta aí de várias armas para dar dano. Izanagi mais um lança-foguete, Izanagi mais lança-granada, mais lança-foguete. Sem dúvida, para os arcanos, o aspecto ofídico ele vai eliminar a necessidade de você usar um mod de destreza na sua luva. Então, é muito legal. E ele é um meta de PvP, com certeza, pela velocidade de troca de arma recarga que ele traz passivamente. Sem dúvida é um dos melhores exóticos para um arcano usar no PvP. Bora para as armas lendárias aqui. Patrulha Noturna, Subsistência, Carga Explosiva é um bom roll, mas eu particularmente também não gosto, não é meu favorito. Para mim o melhor seria Acerto Rápido, Carga Explosiva aqui, mas o que vem na campanha ali do New Light, que você pega com transbordamento e carga explosiva, fazendo as três primeiras missões da campanha ali pro Shao Han, ele já te dá uma arma com rolls melhores que essa. Então essa aqui a gente pode deixar passar. Mas sem dúvida é o, na minha opinião, o melhor fuzil de batedor que a gente tem no jogo há muito tempo. Por ele ser de armação leve, você se movimenta mais rápido, ele tem um bom alcance, ele tem um bom DPS, então... Principalmente nessa temporada que a gente tem um meta aí de fuzis de batedor contra campeões barreira, esse daqui com certeza é uma ótima opção para você levar
no slot cinético. Caso você não tenha tempo de fazer a campanha do New Light, caso você não tenha dropado durante a sua trajetória uma melhor que essa, que com certeza está bem decente. Velocidade de escape, transbordamento, osmose, por um acaso, apesar de todo mundo falar teia de funil e tal, mas cara, caso você não tenha uma teia de funil boa, qualquer arma com osmose, principalmente uma velocidade de escape, que também é de 900 disparos por minuto, ela vai ser muito legal para você usar com uma build de qualquer elemento, principalmente as builds de vácuo que a gente tem construído aqui nessa temporada. Para quem não sabe, o osmose nas armas, ele proca sim com todas as coisas, com munição volátil, com todo tipo de interação entre armas de vácuo e subclasse de vácuo, uma arma com osmose pode fazer o mesmo trabalho. Então, caso você não tenha uma teia de funil boa ainda, experimente essa velocidade de escape aqui, talvez você goste. Eu recomendo, por ela ter transbordamento, eu recomendo usar carregador de liga, porque você tem uma forma de recarregar ela automaticamente pegando munição, e o carregador de liga, apesar de tirar o alcance, mas você tá jogando com uma SMG, né, você não vai querer muito alcance nela, você vai estar jogando próximo aos bichos, então carregador de liga seria uma boa opção para essa arma aqui. Cobra da Morte, voracidade frenética, quebra abaladora. Eu não gosto desta SMG com esse roll, porém, como eu já falei num vídeo passado, a gente já teve submetralhadoras anti-barreira, por exemplo, ou a gente tem agora submetralhadora, assim como a gente tem agora submetralhadora sobrecarga. Quando a gente tiver submetralhadoras contra campeões barreira, quebra abaladora é muito bom. A gente vai conseguir tirar o escudo do campeão barreira e causar um dano muito pesado, 50% de dano a mais por 2 segundos na nossa cinética. É o suficiente para você dar um tiro de lança-granada, 2 tiros de sniper. É sem dúvida muito legal ter quebra-baladora em uma submetralhadora quando a gente tem submetralhadora anti-barreira como mod da temporada. Isso pode acontecer em qualquer uma das próximas temporadas aí ao longo desse ano de Bruxa Rainha. Picada da Viúva, voracidade frenética, disparo inicial, não tá legal, a gente vai deixar passar. Futuro distante, saque rápido, carregador de baixas múltiplas, não é legal. Apesar de você conseguir pegar várias kills como sniper, você nunca vai usar seu sniper pra limpeza geral, né? Então é muito difícil você matar 3 inimigos, recarregar, pra poder ter o benefício aqui do carregador de baixas múltiplas do multi-kill clip. Então, vamos deixar passar esse aqui também. Metralhadora do Sétimo Serafim, outra chance, preparação de campo, não é um roll que eu gosto muito, ela tem rolls mais legais pra gente ter. Terceiro Axioma, Excesso Arma Vorpal, é um roll que eu gosto muito, porque a gente tem agora, por exemplo, fuzis de pulso contra campeões irrefreáveis, Arma Vorpal, pra quem não sabe, dá 20% a mais de dano em armas de munição primária, então a gente vai causar um daninho extra ali quando estiver stunando o campeão. Essa daqui pode ser uma opção bem legal, ou mesmo quando a gente tem fuzil de pulso anti-barreira, por exemplo, que também a gente já teve esse mod algumas vezes. Essa daqui pode ser uma ótima opção caso você não tenha um terceiro axioma legal. Essa daqui, sem dúvida, é um bom roll. Excesso, estabilidade é sempre muito bom para um fuzil de pulso. Ela veio com estriamento forjado, ela tem carregador estendido, a gente não precisa porque a gente tem o bônus de velocidade de recarga aqui do excesso, então nesse caso eu acho que carregador de liga em combinação com excesso vai dar uma velocidade de recarga muito boa. Então esse aqui é um fuzil de pulso que eu, se eu não tiver, que eu tenho melhor que esse, mas se eu não tivesse eu com certeza compraria. Armaduras lendárias, o Zur não trouxe nada legal pra gente, todas ainda estão com status super baixos, mas É um set do Crisol antigo, que se vocês não estavam jogando na época, vocês podem pegar aqui para ter aparência. Luar do Falcão, ela veio com ventania mortal, carregador de liga, cabo de polímero, ela não é um roll muito legal pro PVP, apesar de ventania mortal ser um perk no geral, que traz uma sensação boa quando você tá jogando PVP, ele melhora a sua mobilidade, o alcance da arma, mas ele depende de você pegar uma kill para depois procar. Então tem perks melhores ali, como Olho da Tempestade, por exemplo, que vão ser mais legais na Luar do Falcão. História do Homem Morto, essa daqui tem mira de tiro rápido. Hoje, que a história do Homem Morto tomou um nerf,
aonde não faz tanta diferença você atirar mirando ou sem mirar, a diferença dos disparos por minuto é muito pequena, talvez seja legal mira tiro rápido. Eu particularmente prefiro arma vorpal ou alvo em movimento, são meus dois roles preferidos da história do Homem Morto, mas eu já usei durante um tempo uma mira de tiro rápido, e principalmente essa daqui que tem munição de alto calibre. Eu diria até que essa daqui é mais importante por ter munição de alto calibre do que qualquer um dos outros perks. Coronha composta, infelizmente, não é o melhor, o que aumenta mais, muito mais a estabilidade é melhor. Eu esqueci o nome dele agora, se eu lembrar eu vou pôr aqui na descrição, na legenda para vocês. Mas essa daqui não é ruim, tá? Mira de tiro rápido, munição de alto calibre, é um roll legal, é um roll decente pra história do Homem Morto, mas como eu falei, tem rolls melhores pra gente usar, principalmente ali no PVP, onde essa arma aparece um pouquinho mais. Beleza? Não esqueçam de pegar a xenologia de vocês para ter uma cifra exótica extra ali, pra vocês poderem ou comprar armas como a história do Homem Morto e o Lord Falcão, poder comprar armas lá aqui no monumento mesmo da torre. Tem várias armas legais para vender, caso você ainda não tenha todas, você precisa de cifra exótica para a maioria delas. E é isso. Esse foi o Zur do dia 25 de março de 2022. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês gostaram, deixem um like, compartilhem com os amigos, se inscrevam no canal, ativem as notificações ali no sininho para vocês saberem de todo o conteúdo que eu posto em primeira mão. Lembrando sempre, eu faço lives todas as noites na Twitch, twitch.tv/neosato11. Cola lá pra gente trocar uma ideia, jogar junto. Me sigam no Twitter, é lá que eu posto God Rolls de armas que os NPCs trouxeram no reset, ou algum farm bom, alguma atividade legal que eu tô fazendo ali no dia, que pode ser interessante pela recompensa. E é isso, eu vou ficando por aqui, eu vejo vocês nas minhas lives ou no próximo vídeo. Valeu demais, tamo junto. Fui.